Minha infância sempre foi assim, jogar bola, brincar com os amigos. Eu brincava mais na rua, né? Jogava bola descalço, a gente tirava, jogava valendo. Eu lembro que na época a gente jogava com os meninos da rua de trás. E a gente jogava valendo dois litros de dole. Saia com o tampão do dedo arrebentado, o pé todo estourado, mas a alegria era ganhar o dole. Então minha infância foi baseada nisso, Mas a brincadeira com meus amigos, a gente brincava muito. Lembro que tinha uma creche lá perto de onde eu morava. E a gente sempre brincava ali de pega-pega, pique-esconde, entre outras brincadeiras. Quando eu atingi 12, 13 anos, eu comecei já no São Paulo. E ali minha rotina mudou completamente, em que era só escola, treino, escola. Então de lá pra cá eu tive só esse pensamento, escola, bola, escola. E depois acabei não terminando os estudos, mas para seguir firme no futebol, e hoje, graças a Deus, eu consegui. Eu sempre me inspirei no Rogério Ceni, né? Quando eu comecei mesmo a jogar bola na minha escolinha, não tinha um ídolo concreto, porque eu não gostava muito de futebol, de jogar em escolinha. E eu acabei indo para a escolinha por conta que meu irmão ia, 3 vezes por semana. E é sempre os nossos amigos também, então acabei indo e pegando gosto e comecei a jogar na linha. Depois eu fui pro gol, a partir do momento que eu fui pro gol comecei a acompanhar o Rogério Ceni e desde então ele sempre foi minha inspiração, foi meu ídolo. A primeira camisa de futebol que eu ganhei foi do Vasco. Eu lembro perfeitamente que, não sei quantos anos eu tinha, mas eu era criança ainda, mas como meu pai é vascaíno, ele me deu o uniformezinho do Vasco. E depois acabei mudando de time. Mas hoje não torço pra nenhum time no Brasil. Mas a primeira camisa que eu ganhei foi a do Vasco. 10, 11 anos a gente ia treinar. E a gente ia treinar no Barrão, ia todo mundo alegre. A gente brincava, se divertia. E ali era uma diversão nossa, né? Ainda não era uma paixão que a gente tinha, era mais uma diversão, que acabou criando uma paixão. Então, quando se fala em futebol, para mim, vem esses momentos da minha infância em que eu comecei a jogar na minha escolinha. Que eu tava 3, 4 anos em São Paulo, eu comecei já a pensar isso, comecei já a pensar no futuro. Eu falei, caramba, será que eu vou conseguir ser jogador de futebol, tal, profissional, conseguir dar uma condição boa para minha família? Mas antes disso, eu não pensava no futuro, eu pensava só em diversão. A partir do momento que virou uma profissão mesmo, aí eu comecei já a pensar mais no futuro. O sacrifício foi muito grande, né? Porque eu lembro na época que eu treinava de manhã no São Paulo. Meu pai acordava para trabalhar e ele saía de casa às 5 horas e eu saía junto com ele para ir treinar. Então eu pegava dois ônibus, mais o ônibus do clube que passava na Raposo. Aí pra voltar a mesma coisa, muitas das vezes quando eu voltava do treino não dava tempo de almoçar, já tinha que ir direto pra escola. Então minha rotina foi baseada mais a isso, treino, escola ou escola-treino. Eu chegava da escola, eu só jantava e dormia, porque no outro dia era a mesma rotina. Era uma criança, né? Hoje graças a Deus tô bem, tô num grande clube, consegui realizar meu sonho. Sou pai de família, sou casado, sou um cara experiente já. Então mudou muita coisa. Aqui era um Ederson criança, agora aqui é um Ederson adulto.